Amanhã, o tempo seco predomina no estado. Apenas no norte, uma nova área de instabilidade chega à tarde e pode formar algumas nuvens de chuva em áreas isoladas. E as temperaturas ficam mais elevadas em todo o Rio Grande do Sul. Poucas nuvens na região metropolitana e também no litoral norte. Os termômetros marcam 27 graus em Porto Alegre e 25 graus em Torres. No noroeste gaúcho o dia vai ser ensolarado, mínima de 12 graus em Ijuí. Na campanha tempo bom. A sexta-feira começa com 11 graus em Santana do Livramento. E na fronteira oeste céu claro, mínima de 10 e máxima de 28 graus em Alegrete.